justiça do Deus do céu. Vai queimar que nem papel. E amanhã à noite nada não altera por criador. estaremos ali, Mas não move quem o criou. Então vê se vigia. na comunidade cristã, Último dia. Ministério Som do Rio de Deus, Correria. com Alfredo Lírio 240. Valeu de nada. Meu Visconde, pertinho do Colégio Castelo. Legal? Eles não aceitam isso lá no inferno. Nada, isso não vale nada. Debaixo do colchão ou num paraíso fiscal, tem um pouco lá no porão. Você acha que tudo isso é normal? Afinal, você pensa a grana nunca é demais. Ela traz muita segurança, ela alcança glória, status, fama e poder. Se para isso acontecer, alguém tiver que morrer, você diz: antes de proteger a caixa, não dá que é meu. E foi pro saco, é só mais um. Na tua frente eu sei que não sobra nenhum. Ninguém fica vivo pra contar a história. Vira só mais um fantasma na memória. E se eu te disser agora que o seu tempo acabou? Tua vida foi pesada na balança. Todos que roubou, todos que matou, quem você pisou pra chegar onde queria. Você sabia? Você ainda vai provar. Amanhã à noite Madeira, choro no velório. estaremos ali, na igreja, Sua família você não vai ver. Ministério Som do Rio de Deus. Isso tudo acontecer. 7h30 da noite, hein? Se arrependa do Hoje é só uma palhinha, porque vai começar a chover. mais uma vez. Teremos mais uma música de rap. Só tem fome. O inferno chama o teu E nome. o Rominho na pirafagia daqui a pouquinho não tem jeito. Vai chover. Foi teu último dia. E de que valeu tanta correria? Nada. Não valeu de nada. Muito dinheiro. Não adianta pôr no bolso do terno. Eles não aceitam isso lá no inferno. Nada. Isso não vale nada. Se a raiz de todos os males cresceu e virou árvore ingrata, vai dar fruto amargo que não vai servir pra nada. E árvore que não produz nada vira lenha, só serve pra queimar e vira cinza na fogueira. A grandeza de um homem se mede pela humildade, pela verdade, pela sinceridade, pela submissão ao Deus de verdade. Então ajoelha, ora, respeita, pede licença pra entrar na casa do rei. Tira o sapato para não sujar a casa do rei. Fica descalço pra pisar no chão do rei. Quem quer muita riqueza acaba ficando sem. Perde a paz dos amigos e fica sem ninguém. Troca a alma por 1 milhão e nada de 100. Virou refém do próprio egoísmo, caiu dando risada no abismo. Achou que tava no lucro, saiu no prejuízo. Então vê se vigia. E se hoje foi teu último dia? E de que valeu tanta correria? Nada, não valeu de nada. Pra que tanto dinheiro? Não adianta pôr no bolso do terno. Eles não aceitam isso lá no inferno. Nada, isso não vale nada. A, B, C, D, S, 7. O relógio tá correndo pra você. Mateus 6, 33. Arrependimento. Juntar tesouro no reino de Deus. Perdão. Lá é eterno. Humildade. Souza. Assim que é.